Olá, galera, todos bem? Como estão? Eu sou o professor Pedro Campos e estamos aqui hoje nesse nosso encontro maravilhoso para falar sobre incrível mundo racional matemático com a galera do TJMG, certo? E bom, nosso tema, nossa matéria é raciocínio lógico matemático, até na verdade raciocínio lógico da forma que aparece ali. Só que dentre os vários temas que a gente tem, muitos deles de raciocínio lógico, existe um tema, uma linhazinha ali do nosso edital, que se destaca, que fala em porcentagem e alguns assuntos vinculados com porcentagem. E que, na verdade, porcentagem não é um tema do raciocínio lógico, é um tema da matemática. E que é, talvez, dentre os temas do edital de vocês, o que causa maior pânico. Porque porcentagem, além de ser um tema matemático, e vocês têm normalmente uma dificuldade maior com a matemática do que com a lógica, ele também, dentro dos temas da matemática, ele é um dos que gera maior problema. É um dos que normalmente vocês têm maior pânico. E justamente é o tema que eu escolhi para conversar com vocês aqui hoje. Por quê? Porcentagem em si não é um tema difícil. E, sinceramente, eu acho que muita gente tem dificuldade ou medo desse tema, muito pela forma que ele foi ensinado no passado, certo? Não foi esclarecido exatamente o que era a porcentagem, como fazer o cálculo dessa porcentagem, e isso foi arrastando um trauma, um problema que se estendeu até hoje. Então, nossa missão aqui hoje, nesse encontro, é acabar com esse trauma envolvendo porcentagem. Eu quero que você entenda exatamente o que é porcentagem e que isso passe a ser só mais um cálculo, só mais uma conta para se fazer no meio das questões. Tá legal? Então, beleza. Entendido isso, vamos começar falando do que é porcentagem em si. E galera, porcentagem é simplesmente um formato numérico. Como assim, Pedrão? Vou explicar. Então, por exemplo, quando eu represento um número, eu posso representar ele na forma decimal, que é quando ele tem todas as partes dele representadas como um número decimal. Então, por exemplo, o 2, ele é um número representado na forma decimal, o 0,2 também, o 0,002 também, o 2,28 também. Todos esses números que eu acabei de falar, eles estão representados na forma decimal. Pedrão, o 2 assim sozinho também? Sim, porque o 2 é a mesma coisa que 2,0 e eu não preciso estar realmente representando o que vem depois da vírgula para que esse número esteja ali na forma decimal. Então, o formato numérico que a gente está mais acostumado a trabalhar é o formato decimal. Só que esse número, ele também pode estar representado na forma de fração, na forma fracionária. Por exemplo, o 2, ele poderia ser representado como 2 sobre 1, acabou, forma fracionária, mas eu posso ter o 1 sobre 4, 7 sobre 8, 1.233 sobre 3.780, sempre que o número é representado com a divisão, a fração de 2 inteiros, é a forma fracionária. E aí, trabalhando nessa mesma linha de raciocínio, o formato percentual, o formato de porcentagem, seria só mais um formato numérico, onde eu utilizo o símbolo de porcento para representar uma divisão sobre 100. Então, quando eu falo 10%, esse símbolo de porcento, ele representa simplesmente sobre 100. Então, 10 sobre 100. 13%, 13 sobre 100. E repara que aqui eu estou automaticamente convertendo essa forma de porcentagem em forma fracionária. Isso é meio que mais ou menos o que a gente vai fazer na hora de realmente fazer os cálculos, resolver as questões. Só que eu sei que dessa forma que eu estou falando, fica tudo muito abstrato, porque a matemática falada na teoria, ela é muito abstrata. E para a gente entender, a gente precisa deixar ela um pouquinho mais concreta. Então o que eu vou fazer agora é o seguinte. Eu vou aqui na lousa, na tela, e eu vou te dar alguns exemplos, algumas situações. A gente vai construir alguns casos envolvendo porcentagem e eu prometo,
Se você seguir o raciocínio aqui comigo, você vai entender de vez esse tema, tá legal? Então, começando a brincadeira, vem comigo aqui na tela. E vamos começar a falar sobre porcentagem. E bom, o que você precisa saber sobre porcentagem? Que ela é, basicamente, um formato numérico. Então, por exemplo, 10%. Isso é uma porcentagem. E o que ela representa? Bom, este porcento que eu tenho, este símbolo de porcentagem, ele significa simplesmente sobre 100. Então, quando eu falo 10%, eu estou falando 10 sobre 100. Opa. Agora sim. Olha lá. 10% vai ser simplesmente 10 sobre 100. Acabou. Ah, Pedro, mas espera aí, eu sei que também dá para escrever como decimal. Sim, dá, até porque 10 sobre 100, se você fizer essa divisão, se você fizer a conta, você vai descobrir que 10 sobre 100 é a mesma coisa que 0,1. E repara que, por enquanto, a única coisa que eu fiz foi brincar com formatos numéricos. Então, o número em formato percentual, como porcentagem 10%, ele poderia ser representado na forma fracionária como 10 sobre 100 ou simplesmente 0,1 na forma decimal. E isso pode acontecer em cima de qualquer outro. Então, por exemplo, se eu tivesse 37,2%, tá lá, 37,2%, o que é 37,2%? Já falei, este símbolo de porcentagem indica sobre 100, então 37,2% é a mesma coisa que 37,2 sobre 100, ou simplesmente fazendo a divisão 0,372 na forma decimal. Então, porcentagem é um simples formato de número, onde essa apresentação que eu uso o símbolo do porcento significa sobre 100. E aí, quando você pega o número, você pode trocar por ele sobre 100 ou simplesmente na forma decimal, resolvendo a divisão. E, sinceramente, eu poderia acabar a aula neste momento. Acabou. Isso é porcentagem. Não, Pedrão, como assim? É sério, isso é porcentagem. Acabou, o resto não tem mais nada para falar. Não, Pedrão, peraí. O meu problema não é entender isso que está na lousa. O meu problema é calcular a porcentagem de alguma coisa. Beleza, vamos ver se eu entendi. Vou pegar um exemplo. Eu quero calcular 10% de 100. É isso que você tem medo? Esse é seu problema? Calcular 10% de 100, por exemplo? Não, Pedro, esse não. Porque esse é ridículo. Esse é ridículo. Eu sei que 10% de 100 é simplesmente 10. Esse aqui eu tiro de letra. Esse eu faço facinho. O meu problema é quando eu vou trabalhar com números piores, coisas mais complicadas. Por exemplo, se eu tivesse que calcular 37,2% de 48, aí esse caso já não daria para fazer. E sabe, aqui fica escrachado um problema que muita gente tem com a matemática e que eu acho até que é um dos motivos da grande dificuldade que todo mundo tem com matemática. Por quê? Você até entende a porcentagem como formato de número. Quando eu falo isso aqui, vocês entendem tranquilamente. Só que primeiro que muita gente pensa nisso na hora de resolver a questão. Mas até aí tá beleza. Só que aí, quando a gente vai calcular a porcentagem, o cara olha um caso como esse e fala, esse é facinho, ridículo, dá 10. O problema não é isso, o problema é isso. E sabe, é muito curioso se dizer isso. Por quê?
Porque as duas coisas são a mesma coisa. Como assim? Ué, nos dois casos eu estou calculando a porcentagem de um número. A porcentagem de um número. Então, se você tem alguma dificuldade para conseguir fazer esse caso de baixo, mas você consegue sem problema algum resolver o de cima, é porque você não entendeu o que é porcentagem. Você simplesmente decorou alguns casos, decorou alguns pensamentos, mas não entendeu o que a matéria representa em si. E aí sim, você fica condicionado a conseguir resolver algumas situações, mas outras não, porque tudo depende do número, certo? E aqui até uma coisa que eu quero comentar com vocês, que é o seguinte. Se você vai resolver uma situação matemática, tá? Então, supor que você vai resolver uma situação matemática. Isso é o que vocês pensem sobre vocês, legal? Então, se você vai resolver uma situação matemática, só que você só consegue resolver essa situação para alguns números e para outros não, é porque, na verdade, você não domina esse caso. Você só decorou algumas situações. Isso vale para tudo. Então, por exemplo, se você consegue dividir alguns números e outros não, é porque você não sabe de verdade dividir. Você conhece a divisão de alguns casos, mas você não conhece de verdade como é dividir para ter domínio de todas as situações. O mesmo aqui. Se você consegue calcular porcentagem para algumas situações, para alguns números, mas para outros não, é porque você não sabe calcular porcentagem. Então sempre tenha isso em mente. Pô, Pedrão, espera aí. Dependendo dos números, a conta pode ficar bem mais feia ou mais fácil. Concordo. Só que assim, ó, uma coisa é, a conta... Então, por exemplo, eu vou fazer 20 sobre 40. Ou eu vou fazer 2.731 dividido por 3.498. É lógico, o primeiro caso é bem mais fácil, mais rápido. O segundo é mais trabalhoso. Mas eu sei dividir. Então eu consigo fazer os dois casos. Um eu faço mais fácil, mais rápido. O outro demora mais. Ok, se eu puder escolher, eu quero o primeiro. Mas quando você sabe dividir, você é capaz de fazer as duas situações. Só que uma é mais trabalhosa, percebe? O mesmo na porcentagem. Realmente, calcular 10% de uma coisa é bem mais fácil que calcular 37% de outra coisa. Beleza. Só que se você sabe fazer porcentagem, você consegue fazer os dois casos. Só que um deles é um pouquinho mais trabalhoso. Tá legal? Então tenha isso em mente sempre. Então, se nesse momento você sabe calcular 10% de 100, mas não sabe calcular uma porcentagem pior, é porque você não sabe fazer porcentagem. O que você se acostumou é com alguns casos mais básicos. E aí, nossa missão aqui hoje é justamente resolver esse problema. E é o que eu vou mostrar agora para você. Se você é desse cara que só consegue calcular algumas porcentagens e outras não, é porque você não entendeu um conceito bem importante da matemática. E é justamente o conceito que eu vou te mostrar agora. Então, de novo, se você tem algum problema para calcular porcentagens, este problema só pode estar em duas coisas. Ou fazer multiplicação, e aí se for o caso, você tem que treinar mais multiplicação, beleza? Ou o seu problema está numa segunda coisinha que eu vou mostrar agora. Então, presta bem atenção, que este aqui é o segredo da porcentagem e de vários outros temas até da matemática. Um deles, inclusive, bem importante para vocês também, que é a ideia do conceito de razão. Mas enfim, vem comigo na tela que eu vou te mostrar. E bom, se liga só. O que que a gente tem que calcular aqui? Ó? Presta atenção. 10%, sabe? Vocês sabem o que é 10%? Pois não, eu sei. 10% você acabou de falar, que é 10 sobre 100 ou 0,1, que dá na mesma. Beleza. Então você sabe o que é 10%. A próxima pergunta é, o 100, você sabe o que é o 100? Pedrão, é lógico que eu sei o que é o 100. O 100, ele é o 100. Entendeu? Pensar. O 100 é o 100. Beleza. Então presta muita atenção no que eu vou falar agora. Se você tem qualquer problema
com cálculo de porcentagem? Ah, mas essa eu sei. Tá, mas a de baixo não, então tem problema. Se você tem qualquer problema com cálculo de porcentagem, o seu problema não está nem na porcentagem e nem no número. Tá, Pedro, então onde está meu problema? O seu problema está aqui no meio. O seu problema está no D. Se você sabe o que é 10% e você sabe o que é 100%, qualquer problema que você tem em cima desse cálculo não está em nenhum deles dois. Vai estar no D. Tá, Pedrão? E o que é o D? Guarda no coraçãozinho de vocês. Na matemática, o D, o Do, o Da, ele vai ser sempre uma multiplicação. Acabou. Dentro da matemática, o D, o Do, o Da, ele sempre vai representar uma multiplicação. Então, se eu quero fazer 10% de 100, eu quero fazer 10% vezes 100. Acabou. Essa é a conta. E aí, quando você calcula, o 100 que está multiplicando corta com o 100 que está dividindo, vai sobrar só o 10, que dá 10. Tá, Pedro, mas você não ajudou em nada. Eu já sabia que esse caso era 10. O meu problema é com essas situações mais complicadas. De novo, não deveria ser. Por quê? Vamos lá. 37,2% a gente sabe que é 37,2 sobre 100. Tranquilo? Depois, 48 a gente sabe que é 48. Então, mais uma vez, se você tem qualquer problema para calcular isso aqui, o seu problema não está no 37,2% e nem no 48. Mais uma vez, o seu problema está no D. E na matemática, o D, o Do, o Da, ele é sempre uma multiplicação. Então, para você calcular 37,2% de 48, é só fazer 37,2 sobre 100, ou mesmo 0,372 para quem prefere decimal, e multiplicar por 48. Acabou. Esse é o cálculo que você vai fazer sempre que você tiver que calcular a porcentagem de alguma coisa. Ai, Pedro, mas os números são feios. E aí não interessa. Se você está com um problema aqui, o seu problema não é mais em porcentagem. O seu problema é em multiplicação. Então agora você tem que estudar multiplicação, tem que ficar bom para não se atrapalhar em fazer multiplicações complicadinhas como essa. De qualquer forma, para terminar o nosso cálculo, é só multiplicar. Quando eu faço 37,2 vezes 48, multiplicado por 48, isso vai dar 1785, né? Isso, 1785,6, o finalzinho é fácil. Então, fiz 37,2 vezes 48, deu 1785,6. Só não esquece que eu tenho que dividir por 100. E aí, quando eu divido por 100, eu pego essa vírgula e jogo duas casas para a esquerda. Uma, duas. Ó. Então, 37,2% de 48 é 17,856 e acabou. Pedrão, mas na hora de jogar a vírgula eu sempre me atrapalho. Pô, não deveria, porque o bom senso já resolve. Pensa comigo. Você está calculando 37% de 48. Meu, metade, 50% do 48 seria 24. Então, o meu número tem que ser menor do que 24. O que mostra que 17.000 não faz sentido, 1.700 não faz sentido, 178 não faz sentido. Mas também não vai ser tão baixo a ponto de ser 1,7. Então, se você tem um problema com vírgulas e zeros, é só usar o bom senso que você resolve. Tá legal? E esse é o nosso modelinho para calcular qualquer valor de porcentagem. É só multiplicar que você resolve o problema. E aí, para ter certeza que todo mundo entendeu o que eu quis explicar aqui, eu vou fazer um caso final. Saideira para vocês calcularem. Eu quero que vocês me digam quanto que é. Quanto que é? 71,5% de
61. Acabou. Eu quero que vocês me digam quanto que é isso aqui e se calculou, conseguiu, acabou. Você entendeu tudo sobre este bloco, certo? É lógico que para resolver isso você vai precisar de um tempo, então meu conselho é, pausa o vídeo nesse momento, faz esse cálculo de porcentagem e aí você dá play para ver como que é a resolução, tá certo? Eu aqui já vou direto, até para a gente não perder tempo do nosso bloco. Então vamos lá, você tem que calcular isso aqui. O que você vai pensar? Bem fácil, 71,5% é a mesma coisa que 71,5 sobre 100. Pedrão, quero trabalhar com decimal. Às vezes, nesse caso, fica mais difícil. Mas tudo bem, você colocaria 0,715. Acabou. Transformação de formato médio. Depois, o 61, você sabe que é 61. No lugar de 61, olha lá, 61. Tem nem o que pensar. E agora você sabe que na matemática, o D, o Do e o Da, ele sempre representa uma multiplicação. Então, 71,5 sobre 100 vezes 61 é o nosso cálculo. Acabou. O que você vai fazer? Começa pela multiplicação. 71,5 vezes 61 vai dar 4.361,5, né? Tem um meiozinho por causa do 1, certinho. Só que agora você vai ter que corrigir as casas, porque eu só fiz a multiplicação deles. Duas formas de pensar. Quando eu divido por 100, é só eu jogar vírgula duas casas para a direita. Pedrão, sempre me atrapalho com isso. Uso bom senso. Uso bom senso. Eu estou fazendo 71% de 61. Espera aí. Metade de 61, 50%, seria 30. O meu valor é maior que a metade. Então, vai ser maior que 30, mas, obviamente, menor que o próprio 61. Então, estou entre 30 e 61. Não pode ser 43 mil, não pode ser 4 mil, não pode ser 436, só pode ser o 43. Então, pelo bom senso, eu já sei que a nossa vírgula, ela tem que estar aqui. Tá legal? Então, 71,5% de 61 vai ser simplesmente 43,615. E acabou. Se você entendeu esses casos, não existe porcentagem que você não consiga calcular. Tá certo? Agora, com tudo isso você... Olha, nossa, abriu umas abas aqui, nada a ver no computador. Meu Deus do céu, fui jogar aqui a tela, abri 39 abas aqui. Eu coloco um atalho nas coisas da gravação aqui no teclado, e às vezes eu bato errado e sai abrindo coisa, ou o atalho está vinculado a outra coisa, enfim. Bom, agora você vira e fala, tá, Pedro, beleza, sei calcular porcentagem, estou sabendo, tá, jogou valor, fiz umas feias, porcentagem eu sei calcular. Só que quando o examinador coloca isso dentro de uma questão, isso me atrapalha, né, na hora de calcular a porcentagem. Com uma questão na jogada, isso, né, me dá zica ali. Então, vamos ver agora como resolver questões envolvendo porcentagem, tá legal? Uma primeira questão ali, que eu até busquei na VUNESP, mas porque é uma questão bem legal, que eu gostei, que ela fala exatamente o que eu queria trabalhar com vocês agora, que é quando a questão traz só um cálculo de porcentagem se básico no enunciado. E aí depois quero trabalhar outras duas questões que envolvem um modelo de porcentagem um pouquinho diferente, um modelo de porcentagem em que eu calculo a porcentagem em cima de outra porcentagem e tal, tá ligado? Então vamos ver como resolver questões de porcentagem para detonar isso aqui na prova. E eu até vou te dar um conselho. Quando eu jogar a questão na lousa, o que você faz? Pausa o vídeo primeiro, não tenta, não vê a resolução direto, que coisa, pausa aí, pausa a live e tenta resolver, ou pelo menos depois que eu fizer, vai lá sozinho e tenta resolver para ter certeza que entendeu, tá legal? Então vem comigo aqui, vamos lá para a nossa questão. No nosso material, primeira questão, VUNESP 2021, ela diz assim, o Pix é um meio de pagamento eletrônico lançado no Brasil no final de 2020. Na ocasião, especialistas tinham diferentes expectativas sobre o seu impacto
nos meios de pagamentos eletrônicos. De toda forma, esses especialistas entendiam que qualquer pequena variação nesse mercado seria muita coisa, já que em 2019, por exemplo, esse mercado movimentou 1,8 trilhões de reais. Considerando o valor movimentado em 2019 pelo mercado de pagamentos eletrônicos, uma variação de 0,1% corresponderia a... Bom, como todo tema matemático, a gente sabe que interpretação de texto é muito importante para a questão. Então aqui, a questão vai contra um baita textão, rola pra caramba, fala do PIX, de alterações e tal, mas no final o que ele quer é o seguinte, ó, ele fala, considerando o valor movimentado em 2019, que valor é esse? 1,8 trilhões de reais. Então, considerando o valor de 1,8 trilhões de reais, uma variação de 0,1% corresponde a... Então, o que ele quer calcular é quanto que 0,1% deste valor corresponde. É isso. Em cima de 1,8 trilhões, se eu tiver uma pequena variação de 0,1%, quanto que isso vai ser efetivamente? Então, a questão pode ser resumida na seguinte situação. Eu quero calcular 0,1% de... 1,8 trilhões. Acabou. Essa é a brincadeira. Calcular 0,1% de 1,8 trilhões. Aí vamos para o que a gente já viu. Primeiro, 0,1%. Você sabe quanto que é 0,1%. Vai ser 0,1 sobre 100. Isso na forma fracionária. Quando eu trabalho como fração, o símbolo de porcento representa uma divisão por 100. Então, 0,1% pode ser 0,1 sobre 100, o que, mais uma vez, nesse caso, é o que eu recomendo para resolver a questão. Ou eu também posso representar ele na forma decimal. E aí só toma cuidado. Por quê? Se você for representar 0,1% na forma decimal, lembra, a vírgula ela se desloca duas casas para a esquerda. Então, ó, 0,1 é o que ele já era, certo? Aí eu coloco mais 1 e ele. Aqui, o 1 aqui representaria 10%. O 1 aqui representaria 1%, então 0,1% seria o 1 nessa casa daqui. Então você pode representar ele de qualquer uma dessas duas formas. Para geralmente calcular em cima de multiplicação, eu prefiro a fração. E este valor é calculado em cima de 1,8 trilhões. Então a gente já sabe, o D representa uma multiplicação, e aí eu tenho o 1,8 trilhões. E aí, só cuidado para representar esse número. Porque a brincadeira da questão era justamente essa. Conseguir representar 1,8 trilhões com a quantidade de casas que ele tem. Então, vamos lá. 1,8 trilhões. Se eu parasse aqui, seria 1.000 mais 3 zeros. Agora, com 3 zeros, eu tenho 1 milhão. Mais 3 zeros, eu tenho 1 bilhão. E mais 3 zeros, agora sim eu tenho 1 trilhão. Então aqui é 1.000, depois milhão, depois bilhão e agora sim trilhão. Beleza? Vamos fazer os cortes aqui, é bem facinho. 2 zeros aqui de baixo, a gente corta com 2 zeros daqui. Tá lindo. E aí? Multiplicar por 0,1 é só deslocar a vírgula uma casa, tá certo? Então, assim, se eu pegar 0,1 vezes 10, vai ficar 1. Então, esse 0,1, ele simplesmente vai cortar mais um zero da nossa brincadeira. Vou até representar de outra cor para não dar complicação. Então, este 0,1, quando multiplicado, ele vai tirar mais um zerinho aqui da brincadeira. Beleza? E o número que vai sobrar é esse aqui, ó.
Opa, fechado, né? O número que vai sobrar é esse aqui. Pedrão, e que número é esse? Vamos lá. Se um tivesse aqui, seria 1.000. Se tivesse aqui, 1.000.000. Então, aqui é 1 bilhão. 1.800.000.000, ou simplesmente 1,8 bilhões de reais. Que é a nossa resposta final. Alternativa certa, alternativa B, de bilhões de reais. Acabou. Simples assim. A questão só queria um jogo ali entre as alternativas, os cálculos e nada mais. Um simples cálculo de porcentagem. Beleza? Tá, Pedro, mas vai ser toda a questão assim? Não, eu posso ter algumas questões um pouquinho mais enroladas, que a gente vai ver agora na sequência, nessa questão que eu adoro, e ela diz assim: dos membros de uma população, 20% usam óculos e 40% dos que usam óculos são míopes. A pergunta é, qual a porcentagem de míopes em relação à população inteira? Bom, qual que é a diferença básica entre essa questão e a questão anterior? Na questão anterior, eu conhecia tanto a porcentagem que eu tinha que aplicar, quanto o valor. Então, era basicamente 1,8 trilhões e eu vou calcular 0,1% disso. Bom, agora, ele começou falando para mim que 20% dos membros de uma população usam óculos. Então, eu sei que eu vou ter que calcular 20% dessa população. Só que tem um problema leve, que é, no enunciado, em momento algum, o examinador contou para a gente de quantas pessoas é essa população. Ele não falou uma população tem 1.000, 2.000, 20.000, 100.000 pessoas. Não, não disse. Tá legal? Tá, Pedro. E aí, como que eu faço quando eu tenho que trabalhar com porcentagem em cima de um número que eu não conheço? É bem simples. É só você imaginar que esse total é de 100. Então, vou imaginar que a minha população tem um total de 100 pessoas. Tá, Pedro, mas espera aí. Se ele não disse para mim quantas pessoas tem na população, por que que eu posso, sem problema algum, admitir que ela trabalha com 100 pessoas só? Porque a questão está trabalhando com porcentagem. E todo cálculo que eu faço em cima de 100 é um cálculo por cento. Então, em questões de porcentagem, quando você não sabe o total, não sabe sobre o que aplicar essa porcentagem, trabalha com 100, que não vai ter erro. E aí, vamos lá. Dessa população, eu sei que 20% usam óculos. Vamos lá. Dessa população, 20% usam óculos. Pô, não tem nem muito o que pensar. 20% de 100 é 20. Então, aqui não vou nem fazer frescura. 20 usam óculos. Acabou. Agora, lembra sempre que porcentagem, toda vez que você descobre uma porcentagem, você automaticamente descobre o complementar dela. O que que eu quero dizer com isso? Se dessa população 20% usam óculos, automaticamente 80% não usam. Então, eu já vou anotar aqui o número de pessoas que não usam óculos. Pedrão, isso é importante? Não sei, depende da questão. Então, eu sempre gosto de trabalhar dessa forma, porque a gente já deixa guardar todas as informações que podem ser importantes. Então, 80 pessoas, ou 80%, não usam óculos. Tá lá. Beleza? Eu também tenho toque, vocês sabem disso. Então, vou só fazer um negócio para alinhar perfeitamente estas flechinhas, porque a vida é assim. Olha que mágico. Eu faço isso aqui, ó. Torto direitinho. Eu faço assim que eu consigo alinhar as duas perfeitamente. É loucura, chama. Meu Deus do céu, não era isso que eu queria, claramente.
Pronto. E depois, se quiserem printar, postilinha bonita. Show de bola, show de bola. Bom, tá lá. Essa é a primeira situação que a gente tem. Lembra, falou de porcentagem, sempre fica atento ao complementar. Nessa questão, por exemplo, eu sei que esses 80 não vão ser importantes, mas poderiam ser. Então já perde um tempinho para organizar a questão com todas as informações que ela tem. Legal? Depois ele fala assim, e 40% dos que usam óculos são míopes. Então ele agora está se referindo só aos que usam óculos. 40% deles são míopes. Vamos lá. Dos que usam óculos, 40% são míopes. Eu já estou fazendo assim porque eu já vou colocar o complementar também. Então, dos que usam óculos, 40% são míopes. Só que agora não é 40% em cima da população, é 40% dos que usam óculos. O que você vai fazer? Vai lá no cantinho, 40 sobre 100, vezes os que usam óculos são 20. Acabou. 40 sobre 100 vezes 20. Vai cortar 0 com 0, 0 com outro 0, 2 vezes 4 dá 8. Ou seja, destas 100 pessoas, 8 são míopes. E não vai fazer diferença neste momento, mas não custa nada. Se 40% é míope, automaticamente os outros 60%, o complemento, não são. E que nesse caso de 20, se 8 são míopes, os outros 12 não são míopes. E tá lá, agora com isso a gente tem todas as informações que a questão podia trazer. Tudo, tudo que esse enunciado disse está colocado na lousa, tá certo? Qualquer pergunta que ele possa fazer está respondida nessa lousa. Só que no caso ele fez a pergunta mais básica possível, não tem problema. Ele fala, a porcentagem de míopes em relação à população inteira? Pô, vamos ver. Eu estou vendo que eu tenho 8 míopes nessa história toda, só que ele não quer saber o número de míopes, até porque eu não sei quantas pessoas tem na população. Mas ele quer saber a porcentagem de míopes em relação à população. E é bem fácil. Tem 8 míopes a cada 100. E todo cálculo em cima de 100 é um cálculo por cento. Então, 8 em cada 100, 8% são míopes. Repara que se ele perguntasse quantos não são, eu saberia também qualquer pergunta que ele pudesse fazer estaria representada nesse diagrama, já que eu coloquei nele todas as informações que aparecem no enunciado. Tá legal? Pedrão, nessa questão eu fiz mais fácil. Eu calculei direto 20% de 40% de 100. Acertou, mas é porque essa questão é bem básica. Eu quis montar um esqueminha que você conseguiria construir para resolver qualquer questão de porcentagem que poderia aparecer. Tá certo? E aí, nada mais justo do que resolver uma saideira, a terceira para cravar. Então, bora lá para essa questão agora. E sala, vale aquela dica de sempre. Nesse momento, pausa o vídeo e tenta resolver essa questão sozinho. Tenta sozinho, legal? Que aí depois de fazer, você dá play e vê como eu faço para tirar qualquer dúvida, combinado? Então vamos lá, ele diz. Em uma empresa, 30% dos funcionários são mulheres, opa, automaticamente, 70% complemento são homens, sendo 60% delas casadas. Entre os homens, 20% são solteiros. O número total de funcionários solteiros nessa empresa representa, em relação ao número total de funcionários, uma porcentagem de. Então, questão bem parecida com a anterior. Eu tenho as pessoas da empresa e ele vai falando, ó, nessa empresa, 30% é funcionária mulher, o resto é homem, sendo 60 casada, enfim. Então, vamos construir essa questão no mesmo padrão da anterior. Inclusive, vou até ver se eu consigo copiar isso aqui da anterior. Show.
Só os números que não estão certos eu vou trocando, tá? Só para a gente já ter esquematizado aqui do anterior. Pra vocês verem como é quase igual a questão. Tá lá. Não olhe para os números por enquanto. Vamos pensar na questão. Então ele fala, ó, em uma empresa, 30% dos funcionários são mulheres. Só que em momento algum ele disse qual o total, quantas pessoas tem nessa empresa. Se ele tivesse me dito quantas pessoas tem na empresa, seria uma questão de cálculo de porcentagem muito parecido com a primeira que a gente fez. Como ele não disse o total, ela se parece mais com a segunda. Então, como eu não sei quantas pessoas tem na empresa, eu vou imaginar um total de 100 pessoas. E ele começa falando para a gente que destas 100 pessoas, 30% são mulheres. Então, 30% são mulheres. E aí, 30% de 100 vão ser simplesmente 30 pessoas. Então, a cada 100, eu tenho 30 mulheres. E aí, importante, se 30 são mulheres, o complemento, os outros 70%, vão ser homens. Então, tenho lá 70 homens. Show. Ai, Pedro, peraí, temos um problema. E os gêneros não binários e tudo mais? Ó, galera, acho a discussão super válida em âmbito social. É super válida, identidade de gênero e tudo mais, acho importantíssimo. Só que para concurso, essa discussão não entra, tá certo? Então, existem infinitas questões que eles trabalham como homem, como sendo complementar de mulher e vice-versa, tá? Como é esse caso, 30% são mulheres, a questão já está admitindo que então o resto, 70%, são homens, tá bom? Nunca teve uma questão que considerasse outras identidades de gênero, então sempre foi dessa forma, tá legal? Não estou falando opinião, estou falando só como a prova trabalha, é assim que ela trabalha, tá certo? Se você não concordar e quiser pedir recurso, sem problema algum, só nunca vi um recurso como esse ser aceito, e a gente sabe, no cenário de concurso, a gente tem que trabalhar nas regras do concurso, tá legal? São eles que fazem a prova e a gente trabalha na regra deles. Então já guardem no coração de vocês, para a prova, se falou que 30% é mulher, automaticamente 70% é homem, e vice-versa. Os complementos sempre vão ser homem e mulher, tá legal? Show! Então tenho lá 70 homens. Aí ele diz, sendo 60% das mulheres casadas, então, ele primeiro disse que 30% era mulher, o restante é homem, agora ele está me contando que dentre as mulheres, 60% são casadas. Então, vamos lá. Dentre as mulheres, ele contou para a gente que 60% delas são casadas. Só que não é 60% do total, é 60% das mulheres. Então você vai colocar lá 60 sobre 100 vezes 30. 60% de 30. Corta 0 com 0, corta 0 com 0. Aqui, basicamente, o 60 e o 30 estão multiplicando, o 100 dividindo. Então, eu posso cortar 0 de cima com o de baixo. 6 vezes 3, 18. Então, tenho 18 mulheres casadas. E aí, mais uma vez, o complemento. Se 60% delas são casadas, os outros 40% são solteiras. E, ou, no caso, simplesmente de 30, tiro as 18 casadas, sobram 12 solteiras. Isso entre as mulheres, tá certo? Depois ele fala dos homens. Entre os homens, 20% são solteiros. Então, entre os 70 homens, 20% deles são solteiros. Mais uma vez, não é 20% do total, é 20% dos homens. Então, eu tenho 20% de
70. Corta 0 com 0, 0 com 0. 7 vezes 2, 14. Então tem 14 homens solteiros, né, que ele falou. 14 homens solteiros. E aí, automaticamente, o complementar, os outros 80% serão homens casados. De 70 eu tiro 14. Vão sobrar 56 casados. 58 minutos. Ah, não, 56. Olhei para o 12 de baixo e me emocionei. Emoção, emoção. Tá lá, 56 casados, 14 solteiros, totalizando 70 homens. Pronto. Está construída toda a situação da nossa questão. Repara que agora eu tenho resposta para todas as perguntas. Homem casado, homem solteiro, mulher casada, mulher solteira. Só trabalhando os complementares. E aí a pergunta é, o número total de funcionários solteiros nessa empresa representa do número total? Beleza? Ele quer saber quanto que os solteiros representam do total. Vamos olhar. Eu tenho 14 homens solteiros e tenho 12 mulheres solteiras. Ou seja, eu tenho um total de 26 pessoas solteiras em cima de uma população de 100. Ou seja, 26 em cada 100. 26% são pessoas solteiras. Alternativa certa, alternativa C, detonando essa questão e mostrando quem é que manda. E repara, na questão anterior, eu construí todo o diagrama, mas ele não usou. Ele foi pelo caminho, ele foi pelo caminho mais básico de calcular porcentagem em cima de porcentagem. Já essa questão agora, muito parecida com a anterior, mas utilizou todas as aberturas, já que falou de mulher casada, mas estava interessada nas solteiras e vice-versa e tal. Então, meu conselho é você sempre construir o diagrama com os complementos em porcentagem, porque você nunca sabe qual informação vai ser importante no final da sua questão. Tá legal? E tá lá, então, essas são nossas questões, certo? Acho que com isso deu para trazer uma ideia legal de como que vai ser cobrado dentro de uma prova, como que é uma questão envolvendo porcentagem. O foco aqui tá no cálculo dela. Repara que quando você quer calcular uma porcentagem, qual que é o segredo dessa aula? Qual que é o veio desse nosso encontro? É a ideia do D, do dá com multiplicação. Se você entender isso e aplicar, você vai arrebentar não só em porcentagem, como também no conceito de razão, tá? Que é importante para a gente. Quando você vai calcular a razão, uma fração de uma coisa, a ideia é a mesma. 3 quartos de um número é 3 quartos vezes esse número. E daí em diante, tá legal? E eu espero ter, com tudo isso, tirado um pouquinho do medo que vocês têm de porcentagem, dado uma clareada sobre o tema e, lógico, que vocês tenham entendido e gostado da aula. Foi um prazer imenso estar aqui com vocês. Qualquer dúvida que tiver, não deixe de me adicionar no Instagram, Prof. Pedro Campos. Pode mandar as perguntas, sugestões, críticas, pedido de tema aí para uma live futura. Para mim vai ser um prazer imenso. Um beijo enorme. Até uma próxima aí. Tchau. Valeu.